Está apresentada a revisão do plano de pormenor da Alameda 1 de Março e da Rua João dos Santos Simões. Em sessão que decorreu no Salão Nobre da Câmara de Tomar, cerca de 20 de pessoas marcaram presença para perceber o que está projetado, sendo que a autarquia convida nesta fase a apresentação de propostas que serão depois devidamente analisadas. Ao que tudo indica, este processo deverá estar concluído antes do final de 2023. O município projeta para 10 anos o horizonte de execução no investimento em redor de 1.100.000 euros. Alguns dos objetivos passam pela consolidação do tecido urbano, por incentivar a regeneração e a reabilitação do edificado existente, valorizando o espaço público e melhorando as condições de circulação pedonal. Na sessão em causa, onde a ERTS marcou presença, Hugo Cristóvão, vice-presidente da Câmara, justificou a revisão do plano, referindo que o documento atual não é execuível por razões económicas e nem rentável para os investidores. Portanto, a cidade tem um conjunto de planos de pormenor, para dizer a verdade, toda a cidade está coberta por planos de pormenor. Alguns deles, enfim, há zonas que estão realmente perfeitamente consolidadas, mas há outras zonas que têm ainda realmente espaços que, enfim, estão expectantes, que permitem ainda investimento, permitem soluções arquitetónicas e urbanísticas que possam não só fechar a malha urbana, mas também contribuir para o desenvolvimento, para o investimento e também, no fundo, para a fixação de pessoas. É, naturalmente, no fim do dia, isso que, da parte do município, da parte dos autarcas, pretendemos. Portanto, a resolução urbanística, mas também contribuir para o investimento e para a fixação de pessoas. E, portanto, este, no conjunto dos vários planos de pormenor existentes, era um daqueles que para nós era prioritário, também percebendo que havia intenções de investimento, havia vontade por parte dos proprietários ou de outros promotores em poder investir em alguns destes espaços e, portanto, avançámos para esta revisão. Já agora, deixem-me cumprimentar, apresentei a mesa, mas já agora cumprimentar os vários proprietários que estão presentes, com quem também fomos dialogando e trabalhando no processo até aqui, assim como técnicos municipais que também estão, as pessoas arquitetas, enfim, autarcas, cidadãos em geral e, claro, também a Rádio Hertz, portanto, a comunicação social que está presente. Portanto, como dizia, foi no fundo esta a razão de base para avançarmos para a revisão deste plano. Temos outros também neste processo, uns mais avançados, uns menos avançados, outros que precisariam, mas enfim, não conseguimos chegar a todos ao mesmo tempo. Os meios humanos e financeiros também não permitem que se faça tudo ao mesmo tempo. Portanto, entendemos que este era um desses que era prioritários, a par, por exemplo, com essencialmente dois outros grandes casos, que são muito maiores que este, que é o caso do plano pormenor das Avessadas e do plano pormenor do Flecheiro, são aqueles que têm ocupado muito o nosso tempo, como foi também a questão do PDM, aí como no fundo o chapéu que abrange todo o concelho. O princípio base, e antes de passar... o princípio base, que é transversal também aos outros planos que referi, portanto, no fundo, a todos os processos de revisão, é, na verdade, simples. E, no fundo, aquilo que foi, digamos, a indicação política para o trabalho técnico, que é a de simplificar, portanto, tornar execuível os planos. Este é um exemplo. Este plano tem já um pouco mais de 20 anos, foi aprovado em 2021, alguns por aí, e, ou 2001, e de facto não tinha tido praticamente nenhuma execução. A única execução que teve dentro do plano foi ali pelo Sr. Francisco, que fez um dos imóveis na rua da Cascalheira, e julgo que é quem está também a fazer agora na outra rua, portanto, aquele que está a ser terminado neste momento, ali na rua, que me falha o nome, mas a rua que vem do Bom Jardim para a rua João Santos Simões. Portanto, foram os únicos dois imóveis que nestes 20 anos foram construídos neste espaço, apesar de existirem, de facto, muitos espaços ainda expectantes, além de edifícios também de vultos que podem ser reconvertidos, que podem ser reabilitados.
E, portanto, entendíamos que o anterior plano não era, por várias razões, execuível, desde logo por razões económicas. Aquilo que obrigava a fazer não era economicamente rentável para os investidores, mas também, no fundo, a questão de confundir, quer dizer, de, no fundo, colocar na mesma, no mesmo espaço situações públicas e situações privadas. Enfim, era de facto muito complexo em termos burocráticos, em termos arquitetónicos e, acima de tudo, também na, parte, na tal questão do investimento financeiro. E, portanto, a indicação, como vos dizia, no essencial, a indicação política é que queremos isto que seja execuível, que seja, de facto, possível. Seguiu-se a intervenção da arquiteta Ruth Afonso, que apresentou este plano como resultado de um trabalho com cerca de 2 anos, sendo que a proposta é a mais recente de várias versões e, reforçou, já passou pelo crivo de várias entidades com tutela nesta área. O quadro do plano anterior, por ser um plano também de outra geração, que definia áreas de construção, número de piso, etc. Este quadro tem sobretudo a identificação das parcelas e dos edifícios e depois tem algumas orientações individuais para as parcelas ou para os edifícios que respondem àquilo que depois está no regulamento. É fundamental que leiam este quadro em articulação com o regulamento e com uma outra peça que eu já irei mostrar, que são os perfis. E agora, o regulamento, que é a peça fundamental do plano, que é lida em articulação com a planta, tem um conjunto de aspectos gerais, que são tradicionais dos vários planos, consoante a sua natureza, que decorrem da legislação, onde eu não me vou alongar a explicar. Estes artigos iniciais são sempre mais ou menos os mesmos em todos os planos, com diferenças, obviamente, a nível do conteúdo. Vale a pena aqui identificar, salientar uma coisa, é que é um regulamento completamente diferente do regulamento do plano em vigor, que tinha 3 páginas. Ele é um bocadinho mais denso em termos de normas, mas também essa densidade vem responder a necessidades de especificar certo tipo de opções que o anterior plano não tinha. Por outro lado, eliminaram-se algumas opções que o anterior plano não tinha, porque se entendeu na gestão urbanística que não faziam sentido. E, portanto, são poucas as normas do anterior plano que ficam neste. Isto é claramente um plano completamente diferente do anterior plano, basta comparar os dois regulamentos. Nesta sessão, registro então para alguns dos objetivos que o novo plano terá pela frente, desde logo a requalificação urbana da Alameda. Ruth Afonso deu assim conta das linhas mestras. Os planos, só por si terem um regulamento em vigor, eles não se executam sozinhos. Precisam aqui, por um lado, de intervenções da iniciativa dos particulares, seja individualmente nos edifícios que já existem e que podem ser reconstruídos, seja naquelas 3 unidades de intervenção que nós delimitamos, que são áreas de maior transformação e com maior potencial de construção, mas também requerem aqui 3 ações da iniciativa municipal, que são essencialmente de requalificação e alteração do espaço público, portanto estamos a falar de regulamentos, espaços verdes, etc. A execução do plano é planeada para 10 anos e as ações que são elencadas totalizam cerca de 1 milhão de euros. Encontram depois no programa de execução informação sobre isto mais detalhada. O programa de execução e plano de financiamento é um relatório à parte, dirigido apenas às questões da execução do plano. É feita referência também a questões de cedências e de expropriações, porque para se conseguir, em alguns casos, qualificar o espaço público, e no caso das unidades de intervenção, há aqui uma necessidade de haver cedência para espaço público para se conseguirem fazer aquelas intervenções, como em qualquer aloteamento, aliás, poderiam ser necessárias fazer. Depois, do ponto de vista da sustentabilidade económica ou financeira, este relatório também fala sobre isso e procura fazer essa justificação, porque a lei assim o obriga. E depois este relatório tem ainda uma preocupação de dar indicações, de dar uma indicação de como é que este plano depois pode ser monitorizado no futuro e avaliado para uma possível revisão futura.